Faltam 5 minutos. Um pênalti aí para a equipe do Porto cobrar, do Jefferson em cima do Wagner Rosa. Paulista bateu bem, o Romero caiu para o lado. Quinto gol do Paulista no Campeonato Pernambucano, ele que é vice-artilheiro. O Petrolina empatou, Bruno Maranhão fez o lançamento, Juninho fez toque de cabeça, ainda tocou na trave, 1-1. Empatava o jogo a equipe do Petrolina. E depois, olha que lambança, Mondragão se chocou ali com o zagueiro do Porto, e aí ficou fácil para o Fernando, né? Só tinha a barra, sem goleiro, olha só de novo. Nossa, que trombada. Que trombada, rapaz. Faltou aí comunicação, né? Falava um com o outro e não acontecia isso. E aí, no segundo tempo também, o Lalá bateu no cantinho, rasteiro, e empatou a partida 2-2 lá no sertão, na cidade de...